te adoramos e trazemos aos teus pés, Senhor, tudo aquilo que temos, fazemos e somos. Ao adorar-te, Senhor Jesus, queremos contemplar-te como o nosso Deus, como o nosso Rei, como o nosso Senhor. Sabemos, Senhor, que a nossa vida não encontra sentido longe do teu amor. Sem a tua presença, nada conseguimos, Senhor. Sem o teu amor, nada seremos. Por isso, Senhor, queremos adorar somente a ti. E a ti, Senhor, consagramos toda a nossa família, toda a nossa casa, e trazemos sobre os teus pés e o teu coração todos aqueles que nós amamos. E principalmente, Senhor, trazemos aqueles que ainda não conseguimos amar o suficiente. Pedimos que derrame a tua bênção sobre o nosso lar, sobre a nossa casa, sobre os nossos filhos, parentes, amigos. Mas queremos pedir, Senhor, principalmente que a tua bênção venha curar os enfermos, venha levantar os caídos, venha devolver alegria aos que estão tristes. De uma maneira especial, Senhor, eu apresento a ti todos aqueles que nos enviaram seus nomes durante o programa de hoje. Foram milhares, tu bem sabes. Por isso, Senhor, apresento cada família com a sua súplica e com o seu pedido. Apresento diante de ti, Senhor, cada nome, cada pessoa que vem até o teu coração na esperança e na certeza de encontrar esta graça que tanto necessita. Senhor, nós sabemos que não seremos confundidos, porque tu és fiel. Escuta e atende no tempo propício. Por isso, Senhor, atenda cada uma dessas súplicas, cada um desses nossos pedidos. E derrama a tua bênção nesse momento sobre a nossa casa e principalmente sobre aqueles que nos acompanham agora pela Rede Vida de televisão. Este, Senhor, de maneira toda particular, tem os seus lares, as suas casas abençoados. Graças e louvores se deem a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Thank you.
Que esta bênção venha sobre nós e sobre nossa casa e nosso lar. Abençoa, Senhor Jesus. Em nome do Pai. Do Filho. E do Espírito Santo. Amém.